grato a Deus, sabendo que nós só estamos aqui pela misericórdia do Senhor. Este é o meu respirar.
você é curado, transformado, cheio, cheio, cheio. Erga suas mãos a Ele, erga sua voz a Ele. Você não precisa de uma música, comece a ir além de uma música, além de uma melodia. Essa noite você é livre, você é livre, você é livre, você é livre. Isso, isso, isso.